Senhores espectadores da Rádio Televisão Portuguesa, não há dúvida nenhuma que a vinda da Rádio Televisão Portuguesa para a Madeira trata-se de um fator de grande promoção cultural, sobretudo para aquelas pessoas, para aquelas populações a quem a televisão ainda não chegava com as suas benesses. Vamos dar o melhor que temos em relação à Rádio Televisão Portuguesa. É isso que prometemos e é isso que, com certeza, que ficará para aqueles que vão analisar o nosso trabalho. A data de 6 de agosto de 1972 fica associada à primeira emissão regular da Rádio e Televisão de Portugal a partir da Madeira. O momento foi assinalado com a presença das mais altas individualidades. Na Madeira estiveram Moreira Batista, ministro da Informação do Governo de Marcelo Caetano, Ramiro Valadão, o presidente da RTP, Matos Correia, diretor-geral da empresa, que seriam acompanhados de Brancampo Sobral, governador da Madeira. Foi Assis Correia, engenheiro da empresa de eletricidade, o primeiro delegado na Madeira da RTP, e foi ele que iniciou o recrutamento dos primeiros colaboradores, escolha que privilegiou ex-militares com formação em Paço de Arcos na área das telecomunicações. A primeira emissão da RTP Madeira suscitou grande interesse junto dos madeirenses, que foram para as ruas para ver as imagens que os televisores das lojas de venda de eletrodomésticos tinham nas suas montras. Senhores espectadores, muito boa noite. Aqui está o grande acontecimento da Madeira, a Rádio Televisão. E uma justificação para aquilo que dizemos, as imagens que com certeza vão ter agora desta gente aqui aglomerada frente a um escaparate de um estabelecimento comercial do Funchal, vendo uma transmissão da Rádio Televisão Portuguesa, mais propriamente um desafio de hóquei em patins, a final do Campeonato do Mundo entre as equipas de Portugal e da Espanha. Em sua ideia, a vinda da Rádio Televisão Portuguesa para a Madeira abre boas perspectivas em relação à cultura e ao divertimento. Na minha terra, ter já a televisão, não é? Não já esperávamos há tanto tempo, não é? Até finalmente temos televisão. Finalmente tivemos a sorte já de ter a televisão. Um ano antes, já se tinha iniciado o árduo trabalho de montagem dos primeiros emissores instalados no Pico do Silva, o que obrigou a abrir uma picada, uma estrada em terra pela floresta, numa das zonas mais altas das montanhas sobranceiras, à cidade do Funchal. Manuel Mata, responsável pela montagem desses emissores, recorda que os trabalhos decorreram ao longo de quase um ano e permitiram que as emissões experimentais se iniciassem a 30 de junho, sem grandes contratempos. A torre foi fabricada no continente por um engenheiro, Paulo Pinheiro, e depois veio técnicos, tanto dos que fabricaram como da RTP, mecânicos e escaladores, para fazerem a montagem. Houve imensas dificuldades, porque a gente tínhamos falta de meios, mas consegui isso com bastante esforço e profissionalismo. Conseguimos erguer a RTP e pôr as primeiras emissões experimentais no dia 30 de junho à população. A 1111 metros do nível do mar, foi então edificada uma torre com 75 metros e montado um vasto sistema de antenas ligadas através de um cabo coaxial a um emissor de 2 kW que iriam permitir a irradiação para o espaço de 20 kW de potência, que em conjunto com os emissores do Cabo Girão, Pico do Facho em Machico e Rochão na Calheta, garantiam a cobertura de 60% do território, incluindo parte da ilha do Porto Santo. Paralelamente, no Funchal, foi alugado um velho edifício na Rua das Maravilhas, inicialmente adaptado para residencial. Executadas as obras necessárias,
foi criado um pequeno estúdio que seria equipado com uma velha câmara de telecinema vinda da Feira Popular de Lisboa, o primeiro estúdio da RTP. Abel Gomes, o primeiro regente de emissão, recorda-nos a primeira de tantas peripécias. Depois de montados os acampamentos e feitos os ensaios, preparamos para a abertura da nova estação de televisão da RTP Madeira. Acontece que o engenheiro Assis, na altura, entendeu que a apresentadora da emissão teria que ser a Miss Madeira de 1972. Fizemos gravações no dia antes, fizemos no dia, poucas gravações para aproveitar uma para a abertura e não se conseguia nada. Como faltava aí 40 minutos para arrancar a emissão, não havia locutora. Então o Virgílio Teixeira, desde o céu, estava presente, disse, chamar a minha mulher, ela vem cá e faz isso. E assim foi. Foi uma carrinha lá para a escola, ela aparece no estúdio, deram-lhe o papel, isso é fácil, faço isso. E pronto, lá arrancou a emissão, sei tudo em beleza, palmas, uma grande festa. Tínhamos o nosso canal da RTP Madeira a funcionar à banda dos madeirenses. Todo o equipamento instalado na Madeira datava das primeiras emissões da RTP em Portugal, de 1957, o que obrigou os trabalhadores da empresa na Madeira a terem de lavar máquinas, geradores e outros equipamentos com petróleo. Ora, os equipamentos que tinham vindo de Lisboa era o que havia de mais velho para que lá existia, mandaram para cá. Quando se ligavam os filamentos, aquilo aquece para aquecer, para ligar à alta, meia hora depois ligávamos à alta, aquilo era fogo de artifício por todo lado. Enquanto aquilo não secou, aquilo tinha sido lavado com petróleo, aquilo enquanto não secou, aquilo foi um fim de ano. Os primeiros colaboradores faziam um pouco de tudo. Eram operadores, estavam ligados aos emissores e tinham de realizar a emissão a partir da regi. Cada um de nós tinha que fazer de tudo. Hoje fazia de operador de vídeo, ou mistura de vídeo, outros dias fazia mistura de áudio, outro dia eu gostou de fazer a imagem da apresentadora, ou a imagem do telejornal. E portanto, essas funções passavam por todos. Nesta época, a programação era totalmente assegurada por bobinas de uma polegada que eram transportadas de Lisboa por via aérea, o que obrigava a que as notícias fossem difundidas com um dia de atraso. Foram as primeiras caras que os madeirenses se habituaram a ver. Gilda Camacho e Anabela Sousa Dionísio informavam os telespectadores do que iam ver. Senhores telespectadores, muito boa tarde. Hoje vamos apresentar às 15 horas o dia com. Os primeiros jornalistas, Ramos Teixeira e Armindo Abreu, limitavam-se a ler textos que eram previamente lidos pelo delegado, que não dispensava uma filtragem apertada que obrigava, não raras vezes, os primeiros colaboradores a terem de ler todas as notícias através do telefone quando o delegado estava ausente. As notícias que eram lidas pelos locutores eram seguidas, palavra por palavra, que alguém que resistava se o apresentador fugia daquilo que estava escrito. E lembro-me perfeitamente que um dia li um noticiário conforme o tinha escrito e depois, como soube do resultado final de um jogo do Marítimo, creio que o Vitória de Setúbal, soube à última hora, acrescentei isso de improviso, que o Marítimo tinha ganho a Vitória de Setúbal por 3-2 ou 3-1. Isso serviu para levar uma boa reprimenda e, por escrito, tenho essa repreensão encaixelhada e está lá no meu espólio da televisão. Um outro assunto também referente a estes noticiários, e era perigoso a pessoa enganar-se, houve uma altura que estava a ler um noticiário e, em vez de me sair Exército Vermelho japonês, isto no tempo da antiga senhora, sai Exército Vermelho português. Subi-me um calor das pernas para cima
e tive que esperar durante 3 ou 4 dias para ver se me caía qualquer coisa em cima. Felizmente, não aconteceu nada. Foi Carlos Azeredo, o brigadeiro que presidia a Junta Governativa da Madeira, que escolheu Rui Brazão em 1975 para chefiar a delegação da Madeira da RTP. O capitão veio com uma missão assente em 3 preocupações. A primeira preocupação dele era, enfim, manter a televisão, não direi aliada do que se passava, mas afastada, digamos, das apetências ideológicas que se iam, que eram efervescentes e que se iam espalhando. Uma segunda preocupação era a de procurar. Ele não me foi dizendo, por outras palavras, é evidente que eu não posso recordar, ele me foi dizendo, por outras palavras, que se procurasse dinamizar aquilo, dinamizar a estrutura que existia, nos vários aspectos. E uma terceira, talvez entre outras, mas a mais essencial, era de uma forma ou de outra, procurar sensibilizar a administração em Lisboa, que também na altura era composta por militares, diga-se, nomeadamente de militares da administração militar, com quem mantive os contactos, com quem mantinha contactos frequentes. O novo delegado foi responsável pelos primeiros programas de produção local e pela emissão de uma missa dominical que viria a dar polémica. No dia das eleições, das primeiras eleições livres na Madeira, em 1976, junho, durante a homilia, foi referido que as pessoas deviam votar em todos, menos num determinado partido. Ora, isto, enfim, deu-me alguns dissabores, por depois lá veio a imprensa e eu, no dia seguinte, vi-me forçado a vestir o meu uniforme de cerimónia e me deslocar à diocese e fui recebido pelo Dom Francisco Santana ao fim de algum tempo, de algumas horas, de alguns minutos, talvez. O que ele me disse, que nem tudo aquilo que se escreve ou nem tudo aquilo que se assina pode ser cumprido. Em 1976, a administração em Lisboa decide colocar no Funchal os primeiros equipamentos para reportagens do exterior. As videotapes portáteis, que permitiram uma nova dinâmica, quer na elaboração do telejornal, como daquele que terá sido o primeiro programa integralmente produzido na Madeira, do escritor Horácio Bento de Gouveia, que de 15 em 15 dias trazia ao ecrã crónicas que abordavam as tradições literárias, etnográficas e histórias da Madeira. Eu próprio andei a percorrer, juntamente com o Dr. Horácio Bento de Gouveia, a ilha, onde na sede mais emblemática das freguesias, que era o adro da igreja, ele ali dissertava sobre os antecedentes históricos da freguesia, os grandes nomes da freguesia. E esse programa manteve, por parte dos telespectadores, alguma curiosidade. Esse programa chamou-se, se se recordam, os que se recordam, Dentro do Espaço e do Tempo. O espaço era este, o tempo era aquele. As notícias regionais, lidas por Ramos Teixeira, destacaram a 20 de fevereiro de 1976 a cerimónia que impulsou a Junta Governativa Regional
que era presidida por Carlos Azeredo. A televisão foi igualmente testemunha da primeira sessão da Assembleia Regional da Madeira, a 19 de julho, para a 1 de outubro serem emitidas as imagens que fazem a história do primeiro governo regional, então presidido por Ornelas Camacho. A entrada do Clube Sport Marítimo, clube fundado em 1910 nos Campeonatos Nacionais de Futebol, em 1974, foi testemunhada pela RTP Madeira, que também assistiu, 2 anos depois, à subida à primeira divisão. A 12 de novembro realizam-se as primeiras eleições autárquicas em Portugal. Em Lisboa está um jovem jornalista madeirense que, no âmbito de uma ação de formação, integra a equipa da RTP que faz a cobertura, experiência que mais tarde seria determinante na cobertura das eleições regionais. Há um aspecto curioso na minha chegada à RTP que aconteceu em maio de 1976. Logo depois, eu tive de me deslocar para o continente para frequentar um curso de formação, tendo a companhia de um consagrado desta casa, Armindo Abreu. E apanhámos lá gente que já tinha a sua carreira feita na RTP como colegas desse curso de formação. E, curiosamente, também as primeiras eleições autárquicas realizadas neste país. Não votámos, estávamos lá, não exercemos o nosso direito de cidadania. E deram-se aspectos curiosos, eu fiz algumas reportagens e o Armindo Abreu foi uma revelação. O Armindo Abreu foi uma revelação ao ponto de ter sido recrutado para fazer a apresentação da noite eleitoral com um ponteiro para identificar os distritos do país e a contagem dos votos. Fez algumas apresentações, nós fizemos esse curso, viemos para cá muito frustrados, outra vez à nossa RTP, tão carente de meios que se encontrava. Antes, a política e o jornalismo sempre conviveram com generosidade e com fractura. E muita gente passou pelo jornalismo, quer o jornalismo de televisivo, radiofónico, ou da imprensa, abraçou a política, apaixonou-se pela política, seguiu o caminho da política. E nós, nesse aspecto, vivíamos aqui na Madeira também o fascínio das noites eleitorais. Porque as noites eleitorais para nós representavam um momento de extravasar as nossas capacidades, mostrar as nossas capacidades. Começamos a pensar, eu, os meus colegas, vamos fazer um programa, qual a duração de um programa de uma noite eleitoral? 7 horas. Vamos fazer umas 7 horas de noite eleitoral de um programa de fio a pavio, falando das eleições, analisando, mostrando reportagem feita no terreno, tendo convidados, tendo vários painéis. E foram, de facto, para mim, momentos onde investi muito das minhas capacidades de invenção e descobri uma coisa nessas noites eleitorais e nos dias que as antecederam. As primeiras sondagens que se começavam a fazer neste país. A RTP tinha um contrato com a Universidade Católica, que penso que ainda hoje mantém, e eu tive a oportunidade de, no terreno, acompanhar as pessoas que orientavam essa recolha de material para projeções antes das eleições e para a própria noite eleitoral. Foram noites, de facto, inesquecíveis. Embora o jornalismo escrito fosse uma atividade com mais de 2 séculos na Madeira, na televisão eram poucas as mulheres envolvidas em abordagens em que a sensibilidade feminina marcasse o noticiário informativo. Dos trabalhos de reportagem, lembro-me, por exemplo, da grande aluvião que se registou na Costa Norte e atingiu até o concelho da Calheta. Nessa altura houve pontes que ruíram, houve carros e pessoas que desapareceram e deu-me prazer estar no local e imaginar aquilo que as pessoas estariam a ver em casa. Portanto, retratar com realidade o que se tinha passado. Portanto, é uma forma diferente de estar onde hoje dizemos, assinamos as reportagens. Nessa altura funcionava um pouco como que um falso direto. O jornalista aparecia, identificava, estava presente
e assinava, no fundo, a reportagem. Valeu-me alguns elogios, eu nunca liguei muito a isso, porque quando se trabalha por amor, por gosto, tudo dá prazer. Estávamos na década de 70, do século XX, e os jornalistas da Rádio e Televisão da Madeira dispunham de meios que hoje, recordados a esta distância, revelam a dificuldade do seu trabalho. Complicado era bastante em relação aos tempos de hoje, aos tempos que eu ainda acompanhei, onde tudo já vem na cassete marcado, onde nós não temos que andar a fazer as voltinhas e depois correr o risco de não ser exatamente o mesmo número de rotações. Mas hoje os tempos são outros e ainda bem que assim são. Claro que a televisão não pode estar nunca apetrechada com aquilo que de mais moderno sai. Era impossível, o custo era enorme e mesmo assim fazer televisão já não é nada barato, é mesmo muito caro. Tempo é dinheiro. As imagens fazem a história da tragédia e foram madeirenses os operadores e jornalistas que cobriram o maior acidente de aviação da história ocorrida em Portugal. Às 21 horas e 35 minutos do dia 19 de novembro de 1977, o comandante João Costa tentava uma terceira aterragem do voo TP-425 da transportadora aérea portuguesa numa noite de temporal, mas a aeronave galgou a pista e precipitou-se para o calhau do Petita, em Santa Cruz. 6 tripulantes e 125 passageiros morreram. Uma das reportagens mais exigentes que me couberam fazer durante a minha atividade profissional aqui na RTP Madeira foi, sem dúvida, a cobertura do acidente de aviação no aeroporto de Santa Catarina. Estava em serviço, tinha acabado de apresentar o telejornal, quando recebemos via telefone a informação que havia caído um avião na pista de Santa Catarina. Não sabíamos qual era a dimensão do acidente, mas de qualquer modo houve a necessidade imediata da nossa deslocação. Não havia motorista na altura, o operador de câmara era o mesmo que tinha feito as imagens da transmissão do telejornal, portanto metemos-nos num carro da empresa, um carro a gasóleo antigo, e o António Açafrão, que foi o operador que foi comigo, o operador de câmara, deslocamos-nos ao aeroporto de Santa Catarina. Depois o resto das pessoas já sabem, imagens trágicas, permanecemos lá durante a noite, fizemos as primeiras imagens por altura, portanto, dos primeiros socorros, e permanecemos, como já disse, durante a noite. No outro dia a visão era uma visão profundamente lamentável. O ano de 1979 fica marcado pela chegada à Madeira de um carro de exteriores. Cedido pelas Forças Armadas e deslocado para permitir a emissão de um espetáculo de homenagem a Max, transmitido do Casino da Madeira, e que trouxe ao Funchal Amália Rodrigues, a maior fadista portuguesa de todos os tempos, entre outros grandes nomes da música portuguesa. Tanto crocodilo, na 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 na. O final da década fica marcado por dois outros programas emblemáticos, como recorda Fernanda Freitas. Tivemos um programa, o 15 a 15, que era um concurso para jovens, com a particularidade desse 15 a 15 ter sido feito pela escultora Manuela Aranha, e a voz era de um técnico da radiodifusão, infelizmente já desaparecido. O programa era transmitido aos sábados e tinha muita adesão das crianças, enfim, de toda a gente, porque era uma novidade. Eu estou a falar de uma altura em que só tínhamos a RTP Madeira aqui, atenção. Nessa altura também no Manuel Correia, para além deste 15 a 15,
fizemos um encontro com entrevistar várias personalidades a nível nacional e também aqui em Funchal, num bairro muito típico da Funchal, que se chama Freguesia Santa Maria. Em 1980 é extinta a delegação e criado o Centro Regional, que viria a permitir autonomia financeira e de gestão, conduzida por um diretor. Sob a liderança técnica de Carlos Alberto Fernandes, um ex-militar de engenharia que desde a primeira hora foi diretor técnico da delegação da Rua das Maravilhas, iniciou-se a primeira remodelação das instalações e dos estúdios, com a instalação de novos equipamentos na área operacional, com destaque para a expansão da rede de emissão, que vai permitir que a televisão chegue à costa norte da ilha. É na década de 80 em que se dá um grande salto qualitativo a dois níveis. Um na área de estúdios e outro na cobertura de TV. Na área de estúdios, referência para uma estação de satélite móvel que foi alugada pela RTP para possibilitar a transmissão direta das comemorações do 10 de junho, então presidida pelo general Ramalho Yanes. Foi possível, a partir já de 1980, levar pela primeira vez sinais de televisão à costa norte da Madeira. Eu faço uma referência que nem a rádio, portanto, era ouvida, portanto, na Costa Norte. Isto foi possível, através da construção de um transmissor em São Jorge, outro na Portela, levar, portanto, até ao Porto Muniz, os sinais de televisão. 1982 é o ano do grande salto qualitativo, pois o centro foi apetrechado com novos meios técnicos e operacionais que vão permitir a emissão a cores. Foram os primeiros equipamentos adquiridos, novos e com qualidade broadcast para a televisão da Madeira. Foi de facto possível, a partir dessa data, 1982, ter câmaras de estúdio, regis, novas regis e, portanto, ficamos com a possibilidade, portanto, de trabalhar com qualidade broadcast. Foi, de facto, em 1982. Poucos meses depois, um outro evento com uma dimensão também enorme. Foi a inauguração da estação terrena de satélite da Marconi. Isto possibilitou que, a partir dessa data, portanto, 1982, princípio de 83, a Madeira pudesse ficar ligada à Europa, a Portugal e ao mundo, através da possibilidade de transmitir em direto, quer numa via bilateral, isto é, no sentido Funchal-Lisboa e também Lisboa-Funchal. No mesmo ano, o Centro Regional da RTP na Madeira assume o desafio de conceber, realizar e emitir para toda a Europa os Jogos Sem Fronteiras, programa televisivo que juntava equipas representativas de dezenas de cidades e países europeus e que era transmitido pela Eurovisão. Um compromisso que é visto com desconfiança, sobretudo pela televisão francesa, que duvidava da capacidade da televisão da Madeira. A televisão francesa, quando chegou à televisão da Madeira, olhou para o nosso material e disse que não ia arriscar o direto porque ia ser um fracasso. No fim convenceu-se e lá fez o direto e deu o braço a torcer, elogiando os técnicos desta casa, e aí deixem-me dizer que realmente esta casa tem técnicos fabulosos. Se um programa sai em perfeitas condições, isso deve-se de facto à equipa que está por trás, e nunca esquecendo aqueles que fazem a montagem, os técnicos, que são eles o coração quase de um programa. Só 14 anos depois da primeira emissão é que é garantida a cobertura de 96% do território com a instalação de novos emissores. Antes do final da década de 80, a Madeira era a região do país melhor servida do ponto de vista populacional. Eu recordo que o Canal 1, portanto, tinha na altura uma cobertura da ordem dos 95%, 96%.
Nós, nessa data, já tínhamos 99% de cobertura. Portanto, para nós, andamos sempre à frente neste domínio da área dos emissores. Inicia-se então uma nova fase de grande dinamismo, com a televisão madeirense a apostar na produção, tendo Maria Aurora, professora, escritora, jornalista e uma das conhecidas e notáveis apresentadoras da televisão portuguesa, produzido o documentário A Terra e o Povo. A formação e constituição da primeira equipa de realização, liderada por José Paulo Valente, vai permitir o incremento da produção local e a emissão no canal nacional de programas como Quintas da Madeira, de Jorge Van Kriken, Viagens pela Madeira, de Hélder Duarte, e Arraiais Madeirenses, de Maria Aurora. 14 de agosto de 1986 é uma data igualmente histórica. O Centro Regional passa a ter o seu carro de exteriores, uma unidade equipada de facilidades operacionais e que na época custou 60 mil contos. Com melhores e mais adequados meios, a mensagem de Ano Novo do Presidente da República, Mário Soares, é transmitida para todo o país a partir da Rua das Maravilhas, tendo-se concretizado nesse ano a primeira coprodução com os Açores e Canárias. Amigos, um bom ano. Ligado à casa desde a sua primeira emissão, o jornalista Armindo Abreu é nomeado diretor em 1987, tendo indicado o seu colega Ramos Teixeira, chefe do novo departamento de produção, como aqui é recordado. Durante muito tempo fui jornalista desta casa, passei pelos cargos de chefe de redação, chefe do departamento de informação e depois coube-me a tarefa difícil de ser diretor do Centro Regional da RTP Madeira. Na altura, quis-me rodear de uma equipa que me desse, de facto, muita força para prosseguir o trabalho, que seria árduo, com certeza. Então, rodeei-me de excelentes colaboradores. Lembro, por exemplo, no domínio da programação, a Fernanda Freitas, o Carlos Alberto na parte técnica, conforme disse, não posso esquecer que fizemos aqui brilhantes coberturas de acontecimentos extraordinários, como a visita do Papa à Madeira, a cobertura de uma prova desportiva de estafetas dentro da cidade do Funchal, que foi coberta totalmente em direto, enfim, e sempre com o discernimento técnico do Carlos Alberto. A Fernanda Freitas, de facto, como disse, era excelente na programação, na feitura dos mapas de programa, porque tinha conhecimentos aprofundados em Lisboa e conseguia sempre programas que às vezes não tinham dado ainda no continente. Tive na secção pessoal a Simone, na secção das finanças a Paula Barreto e na produção um homem que eu não posso esquecer de maneira nenhuma, gostaria de fazer aqui uma homenagem ao Ramos Teixeira. No princípio, éramos, não direi adversários, mas éramos pessoas que desempenhavam a mesma função de apresentadores, mas que tínhamos, de facto, maneiras distintas de o fazer. O Ramos Teixeira aceitou o meu convite para deixar o jornalismo e vir para a produção, e não há dúvida nenhuma que fez um trabalho excelente, um trabalho formidável, que levou a produção desta casa a níveis bastante aceitáveis, e enverdamos pelos teledramáticos, pelas reportagens, por vários tipos de programa que deixaram marca nas emissões da RTP Madeira. A transmissão para todo o país do Festival da Canção de 1987, a partir do Casino da Madeira, iniciou um dos ciclos mais criativos da televisão madeirense, com o aparecimento de programas como A Roda de Amigos e Sol Sidó, tendo sido emitida a primeira dramatização de um conto de Natal, Um Dia em Cada Ano, da autoria de Lília Bernardes, jornalista madeirense e atriz do Teatro Experimental do Funchal. A série Letra Dura, Arte Fina, de Maria Aurora, que estaria no ecrã durante 10 anos, é um dos programas de referência do canal
e que mais tarde seria distinguido com o prémio Baltazar Dias. Na área da informação surgem os noticiários às 16 e 19 horas. Os programas não diários, grande plano e exclusivo, e ainda o domingo desportivo. Uma manhã desportiva transmitida a partir da Rua das Maravilhas e liderada por André Escócio, professor e técnico de natação. Em 1988, o Centro Regional produz o teledramático Ora, o Mar, do poeta madeirense José António Gonçalves e realizado por José Paulo Valente. Trabalho que valeu ao Centro Regional da RTP da Madeira um dos seus primeiros prémios internacionais. Aquilo que considero um dos pontos altos da produção do Centro Regional da Madeira da RTP foi a conquista do Açor de Bronze da Mostra Atlântica de Televisão, que era um concurso elaborado e realizado pela RTP Açores todos os anos com a participação de vários centros regionais de variadíssimos países. Já havíamos concorrido várias vezes com programas que não tiveram grande sucesso, e houve um ano em que resolvi pedir ao Jean António Gonçalves, um poeta infelizmente já falecido, que elaborasse uma história, sobre a problemática dos imigrantes que saem e regressam à sua terra. José António Gonçalves elaborou esse texto e depois fizemos um teledramático com o qual concorremos ao MAT desse ano e conseguimos trazer para a Madeira o Açor de Bronze. Aproveitando a construção de um cine-teatro em Santo António pela Câmara do Funchal, a RTP alugou o espaço para aí instalar um estúdio de produção televisiva, que permitiu, a 21 de outubro de 1989, a estreia do Sábado ao Vivo, o primeiro talk show em direto e ao vivo, com regularidade semanal. Sábado ao Vivo, na minha opinião, o programa que marcou, de facto, o salto qualitativo na programação da RTP Madeira, até porque, a partir daí, passou a abrir às 10 horas da manhã, coisa que até aí não acontecia. Com a equipa de realização a trabalhar em pleno e uma maior aposta nos programas de produção própria, documentários e talk shows passaram a ser uma constante. E exemplo disso é o caso do talk show Volta à Ilha, que foi o primeiro talk show na RTP Madeira a distribuir carros aos vencedores. Não cingindo a sua missão à cobertura do quotidiano dos residentes, inicia-se uma série de reportagens na Venezuela e África do Sul, junto das comunidades madeirenses, bem como no Parlamento Europeu, que valeram um prémio aos jornalistas Jorge Ventura e Roquelino Ornelas. Para a história ficam as imagens da RTP Madeira de um dos dois acidentes mais graves ocorridos em Portugal, e uma das maiores marés negras do século. O petroleiro Argon derramou 30 mil toneladas de crude em pleno Oceano Atlântico. Descarga poluente que, 3 semanas depois, atinge a costa norte da ilha do Porto Santo. O trabalho das equipas de reportagem da RTP Madeira, em janeiro de 1990, no calhau da Serra de Fora, mostram imagens que chocam o mundo, pois a maré negra estendeu-se por mais de 20 quilómetros e dizimou a fauna e flora marinha. Durante 2 meses, centenas de homens recolheram cerca de 500 toneladas de crude a cada dia, numa operação que custou 1 milhão de euros e que tornou a pequena ilha do Porto Santo o foco da comunidade científica internacional. A vinda de João Paulo II em 1991 levou a uma cobertura televisiva sem precedentes. Um carro de exteriores no aeroporto, um carro de exteriores improvisado na Sé e um carro de exteriores nos Barreiros. Pelo caminho, a acompanhar a viagem desde o aeroporto, 2 motas e um helicóptero. De princípio estava para ser um Alouette, mas depois tivemos de usar um Puma,
porque os equipamentos a usar eram muito pesados para o Alouette. Toda esta operação foi muito complicada, até porque, devido à falta de meios, nós tivemos que esperar que viessem equipamentos dos Açores e montá-los durante a noite do dia 11 para o dia 12. Toda esta operação teve uma visibilidade muito grande e perpetuou imagens da RTP Madeira que neste momento ainda podem ser vistas no internet. O Papa viajante, que visitou 129 países, esteve na Sé, no Paço Episcopal, e celebrou missa no Estádio dos Barreiros a 12 de maio. Um momento excepcional da história da Madeira e uma oportunidade única que a RTP Madeira perpetuou com imagens impressionantes de milhares de fiéis à passagem do polaco que foi Papa de 1978 a 2005. É a 1 de outubro de 1991 que é lançada a primeira pedra daquele que é o único centro de televisão construído de raiz e que viria a ser inaugurado a 16 de junho de 1995. Momentos históricos vividos por Armindo Abreu e Carlos Alberto Fernandes. A televisão regional da Madeira, nos seus primórdios, era apenas uma delegação da RTP Nacional e, portanto, tinha pouca ou nenhuma autonomia. Vivíamos na Rua das Maravilhas, umas instalações demasiado precárias. Lembro-me perfeitamente que houve uma altura em que transmitíamos a missa ao domingo, num estúdio extremamente pequeno, com duas câmaras. As pessoas começaram a afluir para assistir à missa no estúdio da RTP na Rua das Maravilhas e as câmaras às vezes tinham que sair do próprio estúdio, abrir as portas, fazer aquela transmissão em direto de portas abertas para as câmaras caber. Portanto, as instalações eram extremamente precárias. Aproveitei, na ocasião, um projeto da Câmara Municipal do Funchal que ia abrir uma estrada que passava muito perto da Rua das Maravilhas e junto ao prédio onde estava instalada a delegação da RTP. E aí começou uma reivindicação que só terminou depois, com a ajuda do Governo Regional de então, do Governo Central e também da administração da própria RTP, com a construção deste novo edifício que agora temos aqui no Caminho de Santo António. Houve várias pessoas que contribuíram largamente para este sucesso, entre as quais, como já disse, o Presidente do Governo Regional da Madeira, que cedeu os terrenos, a própria Câmara Municipal, o Governo da República, através do Secretário de Estado da altura da Comunicação Social, e também o pessoal da Casa, o Carlos Alberto, que foi uma das pessoas que acompanhou o projeto e depois a obra, par e passo, e enfim, várias pessoas que merecem, de facto, ser elogiadas, porque trouxemos para a Madeira umas instalações, penso que condignas para a televisão, que perfeitamente merecemos. A década de 90 ficou marcada como um dos aspectos mais positivos em toda a história da RTP Madeira. Com efeito, em 1995 faz-se a inauguração do novo edifício, o edifício onde nós estamos, que foi então inaugurado pelo então Primeiro-Ministro Cavaco Silva. Foi, com efeito, um projeto de raiz para produzir televisão em Portugal. Aliás, foi o primeiro projeto de raiz para este efeito. Dessa altura foram construídos, neste complexo, dois grandes estúdios, um para servir a informação e outro para servir a parte de programas, completamente digitais, com novas regis, e novos equipamentos para a edição de notícias e programas. Um outro aspecto que resultou e que foi muito importante desta nova fase foi a formação dos quadros da RTP Madeira. De facto, como se tinha utilizado pela primeira vez a compra de equipamentos instalados, esses equipamentos,
ao nível das regis, ao nível dos estúdios, ao nível das câmaras, ao nível de todo o complexo, foi necessário proceder a um plano de formação muito intenso, quer para a área da operação, quer para a área do jornalismo. Isto foi um aspecto que marcou, do ponto de vista da eficácia do sistema, uma vez que os técnicos e os jornalistas puderam, de facto, ter conhecimentos suficientes para trabalhar com as novas tecnologias digitais. 23 anos depois, a televisão da Madeira ganha uma infraestrutura modular e as condições necessárias para o incremento da produção. Já comigo como realizador, a RTP Madeira fez aquela que, na minha opinião, foi a grande aposta na produção regional. A realização de uma minissérie em 5 episódios, Homens de Passagem, com o guião de Maria Aurora. Homens de Passagem foi um desafio a todos os níveis. Não é fácil fazer-se ficção. Fazer-se ficção em 5 episódios é ainda mais complexo. Mas foi um desafio gratificante que me deu muito gozo fazer e que teve um reflexo no público completamente inesperado. Durante algum tempo as pessoas abordavam-nos na rua e perguntavam-nos pela sequela. Quando é que nós iríamos fazer outros episódios? Quando é que iríamos dar continuidade à série? Isso foi muito bom. As condições, entretanto, criadas, permitiram um reforço da aposta na ficção e matriz regional, surgindo o Alpendre como o primeiro programa direto diário. Olá, muito boa tarde, bem-vindos mais uma vez ao Alpendre. O ano de 1997 assinala a primeira parceria com a RTP Internacional com a emissão do programa Recados da Ilha, que deu lugar ao Atlântida. Uma nova série de ficção, Hotel Bon Séjour, é emitido a partir da Madeira. E um telegrama para a madame. Mas, Mina, o que é que aconteceu? É o meu Fernandinho, quem vem? Te parece bem que viram um fogo. Oh, Madalena, por quem é? Em março de 2000, a RTP transmite para todo o país a implosão do Hotel Matur, demolido para permitir a operação de aeronaves na nova pista do aeroporto da Madeira, que a partir de 15 de setembro passa a ter 2.781 metros, com a inauguração a merecer uma emissão especial que revela ao país uma das maiores obras de engenharia, pois a infraestrutura assenta em 180 pilares que se erguem a 70 metros do nível do mar, alguns submersos a uma profundidade de 60 metros. Luís Calisto, um dos mais reputados jornalistas madeirenses, chega à direção da RTP em 2002 e com ele surge uma emissão diária de 17 horas. Tertúlia, Culturalmente, Destino Madeira, Pátio dos Bebês, Estádio e Fora de Campo foram alguns programas de referência. A chegada à Madeira de um carro satélite permitiu o incremento das produções em direto e resolveu um problema operacional importante, o dos feixes, que até aí tinham de ser deslocados de Lisboa. Lionel de Freitas, admitido na Radiodifusão Portuguesa em 1976 como locutor e mais tarde jornalista, ascendeu em 2005 ao cargo de diretor da RTP Madeira e registra-se, então, o maior alargamento da emissão que passa a 24 horas diárias, com o aparecimento do Bom Dia Madeira às 7h30 da manhã e uma nova geração de programas. Nos primeiros minutos do dia 1 de janeiro de 2007, foi a RTP Madeira que levou a todo o mundo as imagens do espetáculo pirotécnico de final do ano. 17 toneladas de fogo de artifício, distribuído por 37 postos,
permitiram 660 mil e 300 disparos que recriaram nos céus do Funchal durante 8 minutos a dança das quatro estações de Vivaldi. Evento reconhecido pelo Guinness Book, livro dos recordes, como o maior espetáculo pirotécnico do mundo. 20 de fevereiro de 2010. Operadores de câmara, jornalistas e outros colaboradores da RTP trabalham em condições extremas para levar a todo o mundo imagens do maior aluvião da história recente da Madeira. Águas revoltas transbordam nas ribeiras do Funchal, Serra d'Água e Ribeira Brava, causando mortes e prejuízos avultados, com a RTP a transmitir do seu estúdio em Santo António uma emissão especial de várias horas para todo o país. 48 pessoas morreram. Na altura, tudo aconteceu de forma repentina, como todas as tragédias acontecem, ninguém estava à espera de uma coisa daquelas, e tivemos que dar uma resposta em pouco tempo. Portanto, logo pela manhã tivemos que colocar as equipas na rua, tivemos que ver quais eram os pontos mais acessíveis, tivemos que ver quais eram as situações mais graves, tivemos que fazer um ponto da situação sem colocar em risco as nossas equipas. Foi uma missão nobre. Nós conseguimos responder aos desejos das pessoas. Logicamente que em alguns casos não conseguimos os resultados desejados. Estou-me a lembrar das pessoas que vinham cá para que nós fôssemos filmar o local da tragédia e que queriam à força toda que nós ajudássemos a encontrar as pessoas. Serviço Público de Televisão é mesmo isto, é, portanto, é ir ao encontro das pessoas, é estar próximo das pessoas, é, ao fim e ao cabo, fazer parte da vida das pessoas e dar as respostas que as pessoas pretendem e que esperam de nós. Penso que os grandes desafios neste momento que se colocam à televisão é precisamente as novas tecnologias. Acho que neste momento, ao longo destes 40 anos, a RTP Madeira tem evoluído. Tecnologicamente não tem evoluído o que seria desejável. Nós temos de pensar que estamos numa sociedade cada vez mais globalizada, que as pessoas só veem coisas com qualidade, se tiver a qualidade desejada ou a qualidade mínima. Neste momento todo o mundo está a preferir o HD, todo o mundo está a preferir o digital e, portanto, este é o caminho que a RTP tem de dar. Tem de dar também o salto RTP Madeira para as novas plataformas, como os tablets e os telemóveis, e tem de estar também presente nas redes sociais. Twitter e Facebook são essenciais para qualquer meio de comunicação, muito mais a televisão, que lida com imagem, texto e som. 2012. O telejornal da RTP Madeira deixa o alerta aos madeirenses. Incêndio de grandes dimensões na zona do Palheiro Ferreiro ameaça casas e a vida de pessoas. Dezenas de colaboradores da empresa apresentam-se voluntariamente ao trabalho e 40 minutos depois, os meios da RTP Madeira estão no local, iniciando-se pelas 22h48 uma emissão especial de 2 horas que liderou as audiências. Nós fomos, uma vez mais, testemunhas da história, assumindo-nos como uma televisão de proximidade. Martim Santos, o atual diretor, testemunha, contudo, o empenho de todos os trabalhadores do Centro Regional na missão que lhe é acometida e nos próximos desafios. Passados 40 anos, e em jeito de balanço, é consensual a importância que a RTP Madeira assumiu na história mais recente da Madeira do Porto Santo. Na afirmação do seu processo autonómico, no reforço da coesão e identidade regional, na valorização da nossa cultura, gentes e costumes, e acima de tudo na promoção da Madeira e do Porto Santo no exterior. Mais importante do que aquilo que passou é começarmos, desde já, a preparar o futuro. É inegável que o panorama televisivo e informativo se alterou substancialmente. A galopante evolução tecnológica na área dos mídia e a conjuntura financeira atual da região, do país e do mundo obrigam a que tenhamos uma abordagem distinta daquela que vigorou no passado. As exigências são crescentes, mas a missão e a responsabilidade da RTP Madeira na sociedade madeirense e nas nossas comunidades espalhadas pelo mundo
continuam perfeitamente atuais e devem até ser aprofundadas. Importa, por isso, começar a perspectivar os próximos anos, necessariamente diferentes do ciclo que ora se comemora, mas claramente imbuídos da mesma confiança e determinação no cumprimento do serviço público. Estamos a trabalhar para dotar o Centro Regional de meios técnicos adequados à nossa atividade e acreditamos que, com a equipa de profissionais de qualidade que trabalham diariamente nesta casa e com uma abordagem mais pragmática e focada, estaremos preparados para enfrentar os próximos 40 anos.